pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é a Ursinha Eclipse falando. Então, no videozinho de hoje eu vim aqui atualizar vocês sobre Dejair, aí ao rumo ao top 1 global, né? Ele já é top 1 ED, mas tá tentando chegar no top 1 global e logo, logo vai conseguir. Falta de 5 a 6 leves, ele já tá anunciando lá na live dele, que é 5 leves, que ele já tá a 5 leves do top 1. Mas se a Goraka upar hoje, vai ficar uma diferença aí de 6 levels ainda, tá bom? Mas ele já tá quase, tá bem avançado já, ele tá upando bastante, tá? De Bobek ele já tá ali de 3 a 4 levels também, porque talvez o Bobek vai upar, ele tá caçando ele a Goraka ainda, hoje. Então não logar ainda pra atualizar aqui no site, tá? Então, se ele upar, vai estar a diferença aí de 3 levels, mas se ele não upar, é 4 levels. Porque o Dejair, ele pegou level hoje, 2.468, só que não tá, atualizou, porque ele tava caçando ainda, então por isso que não, né, não tá ali no site este level. Temos um novo EK, né, o Dade Invencível, né, o cara que comprou, que é o Dade Fazendeiro, no caso, conhecido como Dade Fazendeiro, e comprou o Shard de Jojo, que era Dejajá EK Bombinha, o nome, né, que era da PT do Dejair, ele também continuava PT do Dejair como EK, né? E ele se tornou o top 1 EK global, tá, pessoal? Então ele passou o Pumbel e agora é ele o top 1 global. Mas vamos para o vídeo. Mecânica. Marco. Eu não sei se ele tem. Cadê o boss? Eu só não posso que o boss cura. Ah, só pula. Pula fora. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Esse jogo é tenebroso! Foi mais rápido ou foi o mesmo time? É, foi um pouco mais demorado. Um minuto. Poucos segundos mais demorado. Tá bom pra caralho. Por causa dos feeders, tá ligado? Me derrubaram aqui! Nossa, tomei a HS. Nossa. Tomou a reta, será? Tomou. Ei, também. Zero pra ele.
Meu Deus! A few moments later. Ah, legal, bacana. Puta que pariu, viu? Vai tomar no c... Sai daí, Amine. Isso. Não. Não, tu... Cara, se tu pula antes, tu sai correndo com os bichos. Tu não vai pro TP, mano. Esse é o tal do mula. Ah, eu te curo tantas vezes na rancha, não tô falando mesmo. Tá todo mundo assado. Ui, marico! O Johnny morreu, mano. Meu Deus, eu tamo, velho. Marico, explotaste, weón. Nossa, o cara pulou do boss, velho. Tadinho. O cara pulou do boy, mano. Ah, ok. Caramba, mano, eu tô bom no... Você tá falando que os caras é bom no negócio. Eu sou bom no Oberon, tá? Peguei outro drop semana. Toca o Wicked. Porra, rapaziada. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Cagão, sem exceção. Ah, peguei sanguíne. O sanguíne, fiado. Chama, porra. É isso, porra. Tá querendo saber demais. Peguei, porra. Entrei na live. Hã? Hã? Clube de bis. Ama, viado. Ele que comprou. Agora. Ele comprou com as coisas que ele tirou, tá ligado? Oxi. Que caixinha safada aquela ali, mano. Que caixinha bandida. Tá viciado, oh, tá viciado. Tem umas caixinhas safadas aqui, ó. Tem uma sanguínea passou ali. Eita porra. Aquinomancer. Oh, Aquinomancer. Nem fudendo, velho. Você é louco, meu irmão. Que bebê linda da porra. Vai tomar esse teu porra. Aí ele cagou, tá? Oh. Aí ele cagou. Oh. Aí ele cagou, velho. Do you have? Please, can I ask some things for you? Can you have an Arcanomancer backpack? Do you? Oh, you don't know? Oh, you have? You don't have? Fuck you, so brother. Oh, me tá porra, meu irmão. Vai tomar no cu, velho. Oh, fucker. Amor.
Caralho, ele é muito cagado, velho. O Guido editou essa porra. Não tem como editar o script, cara. Ao quase vivo. Quase foi dinheiro, porra. Que isso, mano? Olha esse cara, MonsterCast. É hora do TT. Você que passa o dia todo jogando Rubinote, é gostosinho. É gostosinho o servidor. Você não pode esquecer de se desidratar, não. Você não pode se esquecer pra não morrer no meio da hunt. Não fazer ó oh! no meio da hunt. Hora do TT. Todo mundo com a garrafinha. Bora. Hora do TT, porra. Uma gelatinada, porra. Logo um cupcake de pali, mano. Peraí, essa porra tá indo pra onde? Pra BP9. Ah, tá indo pro BP, Catiti. Você está na roleta errada. Vai pra DEK. Oxi, e tem isso? É? What, bro? This is true? This is true? Oh my god. Ah, que bom que vocês falaram agora que eu tô na roleta do Sork, né, mano? Caralho, os caras deixaram eu gastar. Os caras deixaram eu gastar 30 roletas, velho. Oh my god. Oh my god, meu irmão, os caras são muito troll, velho. Os caras são troll pra caralho. Por isso que eu tô pegando o item de Sork, mano. Vai tomar no cu. Bora, vamos começar, vamos começar. Não estava mais aqui. Minha pichota chamada Kiki. Que porra foi? Então, pessoal, o Tio Black Jack está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.